A todos na santa e gloriosa paz do Senhor Jesus Cristo. Dou graças a Deus por este feliz momento de estar aqui com vocês, estudando a palavra de Deus, quando hoje nós trataremos da lição de número 4, que fala sobre o avivamento, ou seja, para ser mais preciso, o título da lição diz: O Ministério Avivado de Jesus, cuja lição tem como texto básico o Evangelho conforme escreveu Lucas, capítulo 4, dos versículos 14 ao 22, que é justamente o versículo 14, que é o texto básico da lição, o texto áureo ou o texto de ouro, quando ele diz: Então, pela virtude do Espírito, voltou Jesus para a Galiléia, e a sua fama correu por todas as terras em derredor. Depois que nós estudamos na lição de número 3, quando abordamos sobre o avivamento no Novo Testamento, e nesta lição nós abordamos a forma como os evangelhos apresentam o Senhor Jesus Cristo. Vocês podem verificar isso lá no vídeo passado da lição de número 3. E hoje, precisamente, nós estamos tratando do Evangelho de Lucas, ou seja, mais uma vez, os versículos 14 a 22 do capítulo 4. E quando nesse versículo, ou seja, o 14, fala: Então, pela virtude do Espírito Santo. Esse termo virtude no original, a palavra é dinamos. Ou seria mais preciso se nós traduzirmos o termo como poder, pelo poder, a palavra dinamos. Literalmente é grande poder. É de onde derivou-se a palavra dinamite. Então nós concluímos que toda manifestação de avivamento é promovida pelo Espírito Santo. É o Espírito Santo que leva as pessoas, as igrejas, as nações a serem avivadas, porque é o Espírito Santo quem opera nos milagres, nas línguas estranhas, enfim, em todo o avivamento. De um modo geral, porque nós já aprendemos o que é que vem ser realmente o avivamento. É uma manifestação de poder. O avivamento é quando as pessoas promovem maravilhas através do Espírito Santo. São milagres, são curas divinas, são expulsões de demônios. E acima de tudo, é a transmissão do Evangelho de uma forma poderosa, de uma forma ousada. A ousadia na transmissão da palavra de Deus é um dos requisitos básicos do avivamento na vida de uma pessoa. Então, essa formidável lição. Ela trata justamente isso, quando nós temos cerca de três tópicos abordando o assunto. O primeiro tópico diz Jesus e a pessoa do Espírito Santo. No segundo, Jesus e a oração em seu ministério. E o terceiro, uma vida na unção do Espírito. Jesus e a pessoa do Espírito Santo, nós já observamos que o Espírito Santo é o grande promotor, é o provedor, é o ministrante de toda ação de avivamento, e ele provou isso na vida da pessoa do Senhor Jesus Cristo. Jesus fazia aqueles milagres,
através do Espírito Santo, como ele mesmo afirmou. E uma das manifestações do Espírito Santo na vida do Senhor Jesus Cristo, nós começamos a ver desde o seu nascimento, como está aqui no item A. O nascimento do Senhor Jesus Cristo ocorreu de forma milagrosa. Quando o anjo Gabriel apareceu a Maria e disse que ia descer sobre ela, o poder do Espírito Santo, e ela ia conceber uma criança. Estava ali um milagre, primeiro milagre na vida do Senhor Jesus Cristo. Foi o seu nascimento através de Maria. O segundo, o Espírito Santo se manifestou em Jesus Cristo no seu batismo. Durante o período do seu nascimento, ou seja, a sua infância, a Bíblia fala pouca coisa a seu respeito. Ele veio se revelar justamente a partir dos 30 anos, quando ele recebeu o batismo nas águas, recebeu a manifestação do Espírito Santo sobre a sua vida, mas nós temos pouquíssimos episódios da infância do Senhor Jesus Cristo, a não ser quando ele foi apresentado no templo, depois ele entre os doutores, pregando a palavra, ainda é criança, e também na festa do Bar Mitzvah, que era comum, era obrigatório em Israel, toda criança, quando completava os seus 12 anos, ele recebia responsabilidade religiosa, ou seja, a maioridade religiosa entre o povo judeu do sexo masculino começava a partir dos 12 anos. Quando em uma cerimônia, em um ritual, ele era levado ao templo e entre esses ritos a criança iria ler um texto da palavra de Deus. Jesus cumpriu toda essa lei, todo esse ritual. Quando ele foi para uma festa em Jerusalém, também os evangelhos relatam que ele havia se perdido, entre aspas, e os seus pais preocupados, eles foram à sua procura, e quando o encontrou, Jesus deu para a sua mãe, de uma forma sábia, uma resposta extraordinária. Não sabias que devo me ocupar nas coisas inerentes ao meu pai? E diz o texto que Maria guardava todas essas coisas em seu coração, porque ela sabia que aquela criança era de verdade o Messias. Outra manifestação do Espírito Santo na vida do Senhor Jesus Cristo foi no batismo nas águas, conforme está aqui no item B. Antes de iniciar o seu ministério na Galileia, Jesus submeteu-se ao batismo de João no Rio Jordão. Ao sair da água, viu o Espírito de Deus descendo como pomba e vindo sobre ele. Essa manifestação foi uma declaração nítida de que Deus estava com ele. Quando todos ouviram uma voz dizer: "Este é o meu filho amado, em que tenho prazer." Na tentação também, quando após o batismo, Jesus foi levado ao deserto para ser tentado, diz aqui que o Espírito Santo estava com ele no deserto para ser tentado. Ali
experimentou o jejum de 40 dias e 40 noites, depois teve fome. Em todas as investidas satânicas, Jesus foi vencedor, usando a poderosa palavra de Deus. A cada ataque, nosso Senhor Jesus respondia: está escrito, porque ele se baseava simplesmente no que Deus determinou, e Deus determina todas as coisas através da sua palavra, deixando-a escrita. Nós não podemos fugir um milímetro do que está escrito. Na sua astúcia, Satanás também tentou persuadir a Jesus usando a palavra de Deus. Ele citou o Salmo 91 para Jesus. Vocês imaginem a ousadia do maligno. Isso para nós é uma grande advertência. Nós não podemos também nos envolver com aparência de igreja, aparência de crente, ainda que ela cite a palavra. Porque Satanás, ele conhece muito bem a palavra de Deus, chegou até a citar para o Senhor Jesus Cristo. Durante os 30 anos de ministério do Senhor Jesus, ele sempre foi guiado pelo Espírito Santo. Como diz aqui no subitem 2, o Espírito Santo no ministério de Jesus. E ele iniciou o seu ministério terreno depois de voltar do Monte da Tentação, no deserto da Judéia pela Galiléia. E a leitura bíblica em classe desta lição mostra que Jesus foi ungido pelo Espírito para evangelizar os pobres. E quando nós falamos aqui em pobres, não vamos pensar que se trata de pobre material, não. Aqui, os pobres são aqueles necessitados de Deus. Ele foi levar a palavra àqueles que são carentes de Deus. A maior pobreza é quando alguém precisa de Deus, precisa do Senhor Jesus Cristo. Porque às vezes as pessoas têm uma grande fortuna em dinheiro, uma grande fortuna material, mas é pobre. Porque para Deus, a riqueza de uma pessoa não consiste nos bens que ele possui, mas no seu conhecimento de Deus. Isto é que é importante. E em todos os momentos, o Senhor Jesus estava sempre dirigido pelo Espírito Santo, seja na pregação do Evangelho, seja na operação de milagres, seja na tentação, o Espírito Santo sempre se fez presente, porque Jesus, apesar de Deus, ele era homem. Jesus foi Deus que se esvaziou de si mesmo, abdicou de suas prerrogativas divinas. Então, quais foram as prerrogativas divinas que Jesus abdicou? Da sua onipresença, da sua onisciência, da sua onipotência, da sua presciência. Então, todos os atributos não morais de Deus, o Senhor Jesus Cristo abdicou. Ele ficou com os atributos morais. Quais são? Santidade, bondade, longanimidade, paciência, amor. Desse ele não se esvaziou. Ele era Deus nesta parte. Então nós podemos afirmar categoricamente que Jesus Cristo é o verdadeiro Deus e o verdadeiro homem. Coisa linda, né? Mistério empolgante. Graças a Deus.
No item 2, nós encontramos Jesus e a oração em seu ministério, o valor da oração. Eu costumo dizer que a oração é a mola propulsora do crente. A pessoa que não ora está morto. A pessoa precisa viver, o oxigênio do crente é a oração. Para viver, é preciso orar. E Jesus, como homem, ele tinha uma rotina constante de oração. Ele tinha os seus períodos de oração. Conforme o costume judaico, os judeus orava 3 vezes ao dia. Com certeza, o Senhor Jesus cumpria essa regra. E ele tinha um local específico para orar. E sempre nesse local específico, ele levava os seus discípulos, conforme está escrito, local aonde ele costumava orar. E diz aqui na lição, a oração do Pai Nosso aparece 2 vezes nos evangelhos. A primeira em Mateus 6, 9 a 13. A segunda em Lucas 11, de 2 a 4. Em Mateus, ele se encontra no contexto do Sermão do Monte. Ali, a oração do Pai Nosso não cumpre mera orientação litúrgica, mas revela o coroamento de um estilo de vida sem hipocrisia e exibicionismo religioso. Dessa forma, uma pessoa avivada se dirige a Deus como Pai Nosso. O modelo da oração do Pai Nosso é uma oração perfeita. É uma oração completa. Isso não quer dizer que essa oração deve ser decorada e deve ser mecanizada. Tem que lembrar que trata-se de um modelo. Seguindo este modelo, que modelo? Primeiro, ele começou com o vocativo, Pai Nosso. Sempre que nós vamos fazer uma oração, é importante que possamos nos dirigir à pessoa que nós iremos falar. Este é o vocativo, Pai Nosso, ou Eterno Deus, Altíssimo Deus. Mas esse Pai Nosso aqui é fundamental. Aqui está um reconhecimento de que Deus é Pai, é Criador, é dono de todas as coisas. Por isso, esta declaração tão singular. Depois, ele começa a narrar a oração do Pai Nosso, que se nós seguirmos essa orientação, estaremos fazendo uma oração perfeita. Invoca a Deus, reconhece a sua grandeza, reconhece que Ele está nos céus, reconhece que Ele é supridor de todas as coisas, por isso nós pedimos, então venha a nós o teu reino. Quando nós fazemos isso, nós estamos solicitando que as coisas boas, porque quando nós falamos em reino de Deus, reino dos céus, não quer dizer necessariamente que estamos nos referindo ao trono, ao céu, de forma literal, mas o conjunto de bênção que Deus oferece para nós, este é o reino de Deus. E aí nós estamos pedindo todas as bênçãos necessárias para a nossa vivência espiritual e material. Quando nós dizemos, venha a nós o teu reino. E depois, quando nós pedimos que a vontade de Deus prevaleça, isso não quer dizer que nós não estamos impondo nada a Deus. Nós não determinamos, nós pedimos, nós invocamos, nós suplicamos. E tudo tem que ser feito dentro da vontade de Deus. É Ele quem manda, é Ele quem determina. Ele conhece todas as coisas. E por conhecer todas as coisas, Ele vai saber muito bem o que é melhor para nós.
para a nossa vida. Então, nós dizemos: seja feita a tua vontade. Mas uma coisa também muito séria, muito importante, na oração, no modelo da oração que Jesus ensinou, é que nós precisamos, para receber todos os benefícios, todas as bênçãos que Deus nos oferece, é preciso que tenhamos os nossos pecados perdoados. Porque em pecado, se não pedir perdão a Deus, jamais Deus irá nos atender. Daí ele diz: perdoa as nossas ofensas, ou perdoa os nossos pecados. Mas existe ainda uma outra particularidade. Você pede perdão por si, mas também é preciso que aprendemos a perdoar aos nossos semelhantes. Porque também, se a gente não perdoar as pessoas que nos ofendem, jamais Deus irá perdoar as nossas ofensas. Porque é muito bom pedir perdão, e gostamos muito quando Deus nos perdoa. Agora, às vezes, as pessoas têm dificuldade em perdoar aqueles que nos ofendem. Portanto, nessa oração, como eu falei, uma oração perfeita, uma oração completa. E o crente avivado, ele deve preencher todos os requisitos da oração do Pai Nosso. E ele mostra aqui justamente que Jesus levava uma vida de oração. Apesar de Deus, ele era homem. E no subitem 2 ele diz: uma vida de oração. Nos evangelhos podemos perceber várias ocasiões de oração no ministério de Jesus. Ele orou para escolher seus discípulos. Fez uma oração de gratidão por Deus se revelar aos humildes por ocasião do envio dos 70 discípulos. Logo, aprendemos com Jesus a importância de uma vida de oração, pois mesmo sendo Deus, na condição humana, nosso Senhor buscava comunhão com o Pai por meio da oração. Além disso, sua vida de oração no Getsêmani também nos ensina que a vontade do Pai sempre é a melhor. Ainda que pareça difícil para nós, ainda que venha nos causar sofrimento, mas a vontade de Deus deve sempre prevalecer, porque ele conhece todas as coisas. E no item 3, uma vida na unção do Espírito Santo. Muito boa a sequência da lição, porque o que nós podemos observar é que depois de uma vida de operação de maravilhas, uma vida em comunhão com Deus, a oração, ela não deve se apartar jamais da pessoa. Se uma vez que uma pessoa leva uma vida de oração sincera, de uma oração plena, aí sim, essa pessoa pode, nós podemos dizer que essa pessoa é cheia do Espírito Santo. E nela haverá a manifestação real, visível, do Espírito Santo. É isso que nós chamamos de unção. Eu volto a afirmar isso. Olha, não vai adiantar você fazer barulho. Não vai adiantar você gritar e dizer que é bom e que você opera maravilhas e começar a tentar adivinhar coisas, dizendo que é profecia, se não levar uma vida de comunhão, uma vida de oração, porque o Espírito Santo só se manifesta na vida de alguém a partir do momento que ele tem uma vida de oração sincera. Aí nós temos aqui a unção do Espírito Santo na vida do obreiro. Item 1,
aliás, subitem 1 do item 3. Diz aqui o texto, eu vou ler como está aqui na revista. Observa bem. O obreiro tem muitas atribuições na obra do Senhor. Ele exerce a liderança administrativa, a atividade do ensino e alguns até mesmo de música cristã. Por isso, é muito fácil essas atividades caírem na rotina, se tornarem meramente burocráticas. Mas o obreiro ungido sabe que o Espírito Santo renova as suas forças. Não permite que seja a obra do Senhor como um mero olhar humano e de maneira graciosa. Vê a confirmação de seu ministério quando o Senhor salva vidas por meio de uma pregação ungida, quando crentes mudam atitude por causa de um ensino dirigido pelo Espírito Santo, quando há edificação espiritual por meio de um louvor. Porque se sair disso, vai se tornar mero profissionalismo. Não basta ser um grande pregador, ele pode até ser eloquente, ele pode até conhecer a palavra, mas se ele não tiver a unção do Espírito Santo, as suas pregações não farão efeito. As suas pregações, os seus ensinos, não transformarão vidas. É importante isso. É preciso que a mensagem seja ungida pelo Espírito Santo. Eu volto a afirmar, não é a altura da sua voz que vai identificar que o obreiro é ungido pelo Espírito Santo, mas o efeito da sua mensagem na vida das pessoas. Não vai adiantar gritar e sapatear e dar glórias e gritar glórias e aleluias. É muito bom fazer isso e deve. Deus merece ser honrado, ser glorificado, e você pode gritar glória e aleluia. Mas eu vou repetir uma frase que eu sempre digo. É muito lindo dar glória a Deus, mas é preciso que a nossa vida seja uma glória para Deus. O subitem 2, a unção do Espírito Santo na vida do crente também. Diz aqui a revista: viver uma vida na unção do Espírito não é privilégio apenas dos que exercem vocação ministerial na igreja local. A palavra de Deus diz que nós somos o sacerdócio real, chamado para anunciar as virtudes daquele que vos chamou das trevas para a sua maravilhosa luz. O crente, independente dele ser obreiro ou não, ele também deve levar uma vida de oração. Ele deve ter uma vida contrita com Deus. Ele deve ser uma pessoa quebrantada, como diz o salmista Davi. Perto está o Senhor daqueles que têm um coração quebrantado. O coração quebrantado é quando as pessoas se esvaziam de si mesmo e reconhece que tudo que ele é, tudo que ele tem, vem de Deus, não é dele. Nós trabalhamos com as ferramentas emprestadas, nós não temos nada. Então, o crente, ele pode ser um grande cantor, ele pode ser um bom pregador, ele pode gostar de evangelizar e evangelizar muito bem, mas isso não terá o menor efeito se ele não reconhecer que tudo aquilo que ele tem não é dele, é emprestado, pertence a Deus. Isso é de suma importância. Que venhamos reconhecer isso. Isso é o que nós podemos chamar de avivamento. Um crente avivado
É quando ele preenche todos esses requisitos. Eu louvo a Deus pela sua vida de oração, pela sua vida que busca a Deus, pelo seu esvaziamento das prerrogativas materiais e humanas e dedicar-se inteiramente àquele que te chamou para este grande trabalho. Que Deus vos abençoe e que o Espírito Santo possa sempre te guiar em todos os momentos de sua vida e que esta lição sirva de base para o seu caminhar. Deus vos abençoe rica e poderosamente. Amém?